Na tranquilidade, camarada, rima aqui eu proclamo. Minha punchline inflama e nessa pegada vai vendo que aqui eu não reclamo. Porque pra te espancar eu tô concentrado. A peita é do exército, é jogo de azar, porque aqui eu sou o dado. Não sei se você entende, meu mano, a zima é inteligente. Não acompanho esse beat, mas ao contrário do seu, meu freestyle é mais fluente. Porque seu freestyle, meu parça, são decepção. Meu freestyle é alto calibre, veio de óculos, então armação pra te atacar, essa não entende, meu mano, vai vendo que cê tá pangando. Enquanto nessa pegada truta, você vai vir só se decepcionando. E pros quintos do inferno, hoje eu vou te recepcionando. Mata ele, mata ele, mata ele, mata ele. Ó, primeiro que você não é dado. Tá ligado, meu mano, que seu rap é torto. Se você for dado, você é dado, dona Bela, e eu te dou uma surra porque eu sou o João Gordo. Fazer rima. Sabe que, meu mano, aqui mostro pra você que cê não tem disciplina. Armação pra te matar, parceiro, sabe que cê não finge. Não tem tiro de 12, hoje é tiro é instrumental. E cê tá ligado, mano, que eu te fuzilo de 15. Mas aqui inteligente, sabe que, meu mano, você não é eficiente. Sabe que agora, parceiro, cê sabe que agora, parça, cê não bate de frente, desculpa. Parceiro, esse revide, esquece de você, vou brincar com o beat. Aê, família, vamos pra votação. Ordem de rima, barulho pra quem gostou das rimas do Guio. Barulho pra cima do 15. 15 1 a 0, 15 recomeça. Meu jaco é do exército mesmo, se liga essa parada. Do exército, mas exercita a mente, que é bom, cê não faz nada. Então, cê pode ficar parado. E na função, cê não faz reflexão. Agora cê sabe que cê não manja improvisado. E como é do exército, pra mim faz reflexão. Não é uma flexão, cê sabe, é sem noção. E agora você vaza, cê não tem informação. Cê falou da minha peita, é sem picuinha. Mas se cê faltar na batalha, a sua peita vem sozinha. Então, segura essa fita, meu irmão. Tá ligado, meu? Mano, cê não aguenta a função, aí, Guinho. Cê não é verdadeiro. Te bato duas vezes, não deixo espaço pra terceiro. Mata ele, mata ele, mata ele, mata ele. Uou, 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 uou. Ó, falou de 12. Falou de 12. A rima é verdadeira, é 12 armas, no caso só sua pessoa é punheteira. Aí, eu chego e arrisalo, já que é punheta, MC fraco, hoje é que eu já calo. Aê, vai sacando, camarada, cê tenta fazer rima, mas tá despreparada. Porque cê manda mó calamidade, você é 15, meu freestyle é centena, cê se baseia em unidade. Aê, sabe fazer isso, cê tenta fazer o bang e não honra o compromisso. Por isso que na lata você vai tomar um croque. Falei de João Gordo, eu sou relíquia igual o beat do Pet Rock. Família, terceiro round, tire poupar, seus loucos. E começa, eu quero ver! Sangue! Do beat do Agmal. Uou, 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 uou. Ah. Tranquilidade, vim cobrar, mano, minha rima é pesada. Eu vim cobrar esse MC que aqui só ficar de conversa fiada. Então, vai entendendo os versos aqui, nós esclarece. Enquanto você é o 15 MC fracassado, sua argumentação nunca aqui comparece. Só que não é fiado aqui nos improvisados. Mas a gente sabe que aqui os seus versos que são decorados. Porque você falou que eu sou unidade e que você é centena. Mas como isso aqui é batalha, eu te mato e não é centena, é sem pena. Você se encaminha, pode ser sem pena. Só que nesse caso vai vendo que escaldo essa galinha. Meu mano, vai vendo que você é um bocó.
Você quer fazer minha dobra, você aê, MC? Aê. Ou o Chitãozinho Chororó? Não é Chitãozinho, você que chora. Ó, presta atenção. Porque aqui, parceiro, você não manda da função. Que merda que você fez? Sinceramente, meu parceiro, tu banco outra vez. Vai vendo que nessa pegada minha rima vai inflamar. Enquanto meu mano, você não vai conseguir proclamar. É. Mas cê falou de galinha, nós entendi que é sem ladainha. E sabe que o bagulho agora é rinha de galo, cê não aguenta rinha. Porque cê sabe que eu te espanco, na verdade parceiro eu te panco. Mas você sabe que na rinha de galo aqui não canta quem é frango. Na tranquilidade, vai vendo que eu sou verdadeiro. Galinha cê não pega Lili, e o Júlio Lilica te espera no celeiro. Aê! Você é um animal. É o Júlio na gaita e a bicharada no vocal. Ó. Só que na verdade, meu mano, né? Cocoricó, nas e meu intercalo. Você é viado, então o Tchalipo te espera, cê gosta de cavalo. Mas, entende, meu mano? Pode que não me ia. Mas, cê fala muita merda, parece ser feio esse filho da tia Anastácia. Aê, família, vamos pra votação. Barulho pra quem gostou das rimas do Guinho. Barulho pra rimas do 15. Guinho levou. E o próximo fase. Faz barulho pra batalha.